Bom dia, galera, estamos aqui montando o somzinho aqui da Ford Ka. Tá aqui o médiozinho aqui, estamos instalando aqui os LED aqui. Isso aí é Bonifácio aí. E aí, Bonifácio, manda um ok aí para o pessoal aí, galera aí. E estamos aqui montando aqui a outra aqui também, né? Que faz parte da linha dos médios, dois fones aqui de 12, de 700 watts, né? E 4 correntes. E aqui tem a vermelhazinha aqui, aquela caixinha que eu mostrei vocês no vídeo anteriormente. E estamos montando ela aqui para fazer a entrega também tudo hoje, tá certo, galera? Assim que tiver montado aí no Ford Ka aí, eu faço um vídeo novamente aí, publico para vocês. Valeu, galera? Um abraço, dá um like aí pra gente aí e ajuda nosso canal, beleza? Valeu, um abraço, galera. Tchau, tchau. Não importa quem errou, já chorei demais por não ter você. Você foi meu grande amor e eu sempre só fui seu bem. Te entreguei meu coração. Domina minha, e o que é que as duas estão fazendo tão sozinhas? Ai, ai, a boca é minha. Boa noite, galera. Boa noite, amigos do redes sociais, os amigos do YouTube. Bom, galera, foi finalizado aí, né, o Ford Ka aí. A gente fechou aí, montou o som aí. O cliente saiu satisfeito, né? Graças a Deus, mais um trabalho concluído. A BB Eletrosom fazendo seu serviço, prestando serviço, né, em montagem de instalação. E estamos aí, galera. Você também quer montar o seu, nos procure que a gente faz seu orçamento, né? Faz do jeitinho que você quer. Vou mostrar aqui pra vocês um pouco da bagaceira que ficou aqui, galera. Olha só. Ficou a bagaceira totalmente, viu, galera? Também foi... Tô aqui exausto. Tô cansado aqui. Eu só fiz pegar um rangozinho mesmo de meio-dia, até agora ainda não jantei. Tô indo jantar agora, são provavelmente aí umas 8h30 da noite, né? Vou tomar um banho, relaxar um pouco. E tá aí a bagaceira aí. Então tá aí, galera. Uma boa noite pra vocês. Curte aí esse vídeo da gente, né? Dá um like aí. Clica aí. E vamos aí, vamos curtir o vídeo. E pode vir na BB Eletrosom, que estamos aqui pra atender você. Valeu, galera. Boa noite. Isso é o Vaqueiro Zeca Mota, bom fala de amor, ao vivo. Isso é que é forró, menino. Aí, galera, mais uma vez aí finalizado aí, né? O Ford Kazinho aí. Fechamos aí o porta-mala. Olha a bagaceira que ficou aí, galera. A bagaceira da porta. Como eu tô exausto aqui, só amanhã mesmo agora.